Olá, teatros alienígenas! Esse é mais um Guia Definitivo de Tudo, o seu Guia Definitivo Nerd. Hoje eu trago para vocês mais um Estreias Netflix do dia 18 de agosto. No dia 18 de agosto chega Sans, lo que fui es lo que soy. Conheça a vida e carreira de Alejandro Sanz, músico espanhol vencedor do Grammy, que conta sobre a sua carreira a partir dos preparativos para o concerto de Arrandera de la Vera, com sua antiga banda em 1998, e culmina em ensaios para o evento Mais é Mais, no estádio Vicente Calderón, em Madrid, em 2017. E terráqueos e alienígenas, essas são as estreias Netflix do dia. Comentem aqui o que vocês mais gostaram e não se esqueçam de conferir também os vídeos com todas as estreias Netflix do mês de agosto. E se vocês gostaram desse vídeo, curtam, compartilhem com seus amigos, assinem nosso canal e cliquem no sininho para receber as nossas notificações.